Então, continuando, estamos aqui na ala de mercados em Cruzeiro do Sul, onde geralmente é muito movimentado. Aqui, o Mercado Beira Rio, onde chegam pessoas de toda a zona rural da cidade. Logo ali, onde ficam as pensões, as pessoas também se concentram para se alimentar. E hoje tudo fechado. Algumas pessoas ainda andando por aqui. Ali o Rio Juruá, mas também não tem muito movimento, né? Aqui o Mercado do Peixe. Nós estamos aqui no Mercado do Peixe, logo aqui à frente. Que é um local também que é muito movimentado, mas está assim hoje. Aqui uma banquinha de laranja, que algumas pessoas insistem em se aglomerar, consumindo ali, com certo perigo, claro. Mas aqui o Mercado da Carne também está aberto, mas muito pouco movimento, apenas algumas pessoas e o pessoal ali que trabalha no próprio estabelecimento. Nesse local funcionam também muitos comércios. É muito movimentado. Isso aqui está irreconhecível hoje, nessa manhã de terça-feira. Aqui ficam algumas oficinas que atendem o pessoal, principalmente na zona rural, lojas de material de construção, os barqueiros que chegam aqui. E essa parte aqui, à minha esquerda, tem alguns carros ali, mas o movimento também é muito pequeno. E é isso, colaborando um pouco aí para vocês que acompanham o estado do Acre, para saber um pouco da rotina de como está aqui em Cruzeiro do Sul. Abraço a todos!